Olá, senhoras e senhores, muito bom dia, bom dia, bom dia. Eu espero que o meu áudio esteja um pouco melhor. Eu estou aqui praticamente comprando todas as toalhas de todas as feirinhas que vendem toalha e tapete da região para montar aqui um tipo de um casulo de toalhas para tentar evitar esse eco, tá, que o meu microfone está pegando e também minimizar os barulhos da avenida. Tá, por algum motivo, o meu microfone, que é um Yeti Blue, tá pegando tudo e tá muito ruim, né? O áudio, eu percebi o vídeo da Itaúsa. Então vamos lá. Esse vídeo aqui vai ser um teste, né? Eu vou falar sobre a Taesa, porque ela finalmente, ou, né, simplesmente fechou, selou a compra da Rialma. Então, se você é acionista da Taesa, prepare-se para mais uma transmissora ser incorporada a ela, que é a Rialma 1. Tá certo? Então, no dia 13 de março, hoje é dia 15, domingão, ela comunicou a todos os acionistas, eu um pouquinho lerdo aqui, que realmente pá, mandou bala na compra, tá? Após os ajustes decorrentes da variação dos saldos de capital de giro e endividamento líquido entre a data base, que foi lá 30 de junho de 2019, e a data de fechamento da operação, que foi sexta-feira, tá certo? Então, interessante, se você agora a gente incorpora mais uma a transmissão. Tá localizado lá no estado do Rio Grande do Norte, que compreende uma linha de transmissão Lagoa Nova 11, Currais Novos 11, tensão 230 kW, ou quilowatts, eu acredito que seja, tá? Circuito duplo com extensão de 28 quilômetros. Quem manja mais do setor, entende essas palavras que não são tão fáceis de se compreender, mais técnicas, deixem nos comentários, tá certo? Eu torço, cruzo os dedos para que esse áudio aqui esteja menos pior. Tá, porque eu vou fazendo testes aqui para vocês, domingão, tá, para ver se rola, né? Se melhora esse áudio terrível. Tá, então a aquisição da Rialma reforça a estratégia de crescimento da companhia. Então a Taesa, aqui também puxa um pouco de sardinha, né? Lógico, sempre RI, mas interessante, né? Num momento de crise, é uma empresa de bons dividendos. É fácil de se prever, né, de fazer previsões de receita, tá? Ela transmissora, pegou uma transmissora de energia, que é o melhor subsetor de energia elétrica, tá? E comprou, né, a Rialma, lá no Rio Grande do Norte. Então, capilaridade aumentando. Aqui não é um vídeo que eu vou fazer um estudo mais fundamentalista sobre o ativo. Vamos lá para o comportamento, que é o mais importante. Então, semana passada eu comuniquei sobre um fato relevante, só que nós tivemos quatro circuit breakers, tá? E esses quatro circuit breakers para a Taesa foram monumentais, né? Olha só o tamanho da volatilidade da semana. Se nós pegarmos toda essa volatilidade que teve, cerca de máxima mínima R$ 4,68, tá certo? Se nós pegarmos toda essa volatilidade, a gente teria que ter gasto normalmente. Nós fizemos isso em uma semana. Vamos ver isso daqui. É isso aí, R$ 5, um pouquinho a mais aqui, mas só para vocês terem uma noção de tempo. Nesse caso, ó, R$ 4 e pouquinho, demorou 182 dias para se variar. Aqui demorou uma semana. Então, só para vocês terem uma noção aí, meio ano para mais, tá? Ela variou em uma semana. Então, o que que eu faço? Lembra do quem acompanha aqui o canal? Tinha um canal, tinha um. Boa, quem acompanha o canal? Clube dos Dividendos? Na Taesa tinha um canal gráfico desenhado exatamente nessa turminha aqui, ó, nessa variação aqui, ó. Aqui estava o canal. E o preço desde julho, começo do segundo semestre do ano passado, 2019, estava respeitando esse canal. Aí veio essa semana. Então, agora o que que eu faço? A base superior continua, porém a inferior passa para o topo, perdão, para o fundo anterior. Então vamos passar esse cara para cá, só que vamos lá para o diário, que aí vocês conseguem enxergar um pouquinho melhor essa passagem. A gente vem aqui para o diário, tá? Pega o fundo e traz para cá. Traz para essa variação, continua esse fera aqui em cima, tá? Aqui na. Nessa região. Legal. Então a gente ganha aqui um canal um pouquinho mais passado, tá? Onde agora estamos pegando essa variação
onde a base do canal anterior agora é a linha de retorno, né? A linha do meio, tá certo? Preço de cima para baixo, resistência, de baixo para cima, resistência, de cima para baixo, suporte, tá certo? Então, esse é o canal que eu estou de olho agora, da Taesa. Pontos de suporte durante essa crise, acredito que o preço já tocou, tá? Então é 26,78, 27,26, tá? Esse é o ponto de suporte, então azul, né? Deixa eu traçar de azul aqui. Azulzinho tá aqui, tá? Ponto de divisor de águas, 29,27, tá certo? 29,27, ponto divisor de águas. E resistência atual, estamos falando de 30,40, 30,37, tá? Price action também fica um pouco mais simples, então resistência, resistência, resistência. Opa, utilizamos como suporte, infelizmente voltou a ser resistência. Tá certo, galera? Então essa é a ideia que eu tenho da Taesa, tá? Como a base do canal tá aqui, né? Ou se você quiser trazer para cá, ó, a base desse canal, tá? Vamos colocar aqui. Legal, agora a gente tem realmente, até traria para trazer mais para trás ainda, mas a inclinação é a mesma, tá? A ideia é que se proteja, né? Que a gente tenha protegido essas faixas de preço entre 23,56, tá? E R$ 24, tá? Não acredito que a crise será capaz de trazer a Taesa para baixo dos 25, tá? A gente vai atualizar caso a gente utilize, tá? Essa região aqui, se rompida e fechar abaixo, que é os 27,26, 26,78, ela é resistência. Mas galera, sinceramente, depois de quatro circuit breakers, os vendedores não foram capazes de fechar abaixo e nem chegar perto, né? Fechou ali em 28,59. Eu não acredito que vá ser capaz de conseguir fechar de fato abaixo dos 27,26, 26,78. Então a Taesa pode ser um dos raríssimos papéis, tá, da bolsa que conservaram, ou melhor, que os quatro circuit breakers de fato geraram uma oportunidade boa de pegar um negócio descontado, tá? A ideia agora é ter essa faixa entre os 29 e 27 e 26,78 como faixa de lateralização, onde se não houver nenhum fato alarmante, tá, o papel deve ficar nessa lateralização porque o mercado está azedo esperando aí soluções de corona e soluções também petróleo agora, né? Mas isso não tem nada a ver com a Taesa, tá certo? Nada a ver. É mais um humor macro do mercado do que o valor ou a possibilidade de impacto direto no negócio da Taesa. Tá certo, galera? Então eu passo para vocês aqui esse tipo de estudo, tá certo? Resumão, resumão, resumão seriam essas três faixas de preço que eu considero ser o mais importante. E cautela, não acredito que pressa seja interessante para quem é investidor, porque, na minha opinião, esse mês, março, abril e maio, serão muito, muito laterais, tá? Pode ser que a Taesa se anime e volte tudo de novo, tá? Acho que o que eu mais espero, não só para a Taesa, mas como mercado, é uma lateralização, pelo menos até o fim de maio. Tá certo, galera? Fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tomara que o áudio esteja decente. Tchau, tchau.